Que isso? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Intenções da Santa Missa. Pela alma de Maria Alves de Moraes, José Francisco da Silva, José Moraes Costa, José Firmo da Silva, Rosiclé Sampaio Muniz, Antônio Gregório da Silva, Almas do Purgatório, Raimundo de Souza Mangueira, Maria José Mangueira, Francisco Mangueira Lemos, José Ribeiro Lima, Raimunda Cândido Lima, Francisco Ribeiro Lima, Manuel Ribeiro Lima e todos os falecidos da família. Em ação de graças, Célia Maria pede a Jesus misericordioso a proteção de seu esposo e filhos e por todas as famílias. Fátima de Jesus pede a intercessão de São José pelo mundo inteiro. Cleomar Xavier pede a proteção a São José. Gorete Feitosa pede a Jesus misericordioso pelo mundo inteiro e agradece pela recuperação de sua saúde. Maria Alves de Matos Oliveira pede a intercessão de São José pelo fim da pandemia. João Sancho pede por sua saúde, sua família e todo mundo. Maria José de Moraes pede a São José a bênção por sua família e amigos. Pede orações pela saúde do Papa, dos bispos e todos os padres da nação brasileira. Gisilda Mangueira pede por todos os doentes da sua família. Oração para a família de Isabel Cândido, Cássia Caroline, Céu Oliver, Fátima de Jesus, Maria Neuma Alves Silva, Cleomar Xavier, Lídia Maria Lima Batista, Adeísa Feitosa, Marli Victor, João Sancho, Nívia Pereira, Balbina Alves, Adeísa Feitosa, Laninha Oliveira, Ana Naí, Lúcia Félix, Cristiana Monteiro, Sandra Eucélia, Alci, Maria Inês, Rafael Alencar Sampaio, Valda Melo e Ana dos Santos. Rezemos também essa Santa Eucaristia pelo aniversário natalício do Padre Sebastião Bandeira,
que é pároco da paróquia de São José, na cidade de Potengi. Com muita alegria, iniciemos a nossa celebração cantando. Na verdade, o Cristo ressuscitou, aleluia. A Ele o poder e a glória pelos séculos eternos. Senhor, vós me sondais e conheceis, sabeis quando me sento ou me levanto. A Ele o poder e a glória pelos séculos eternos. Na verdade, o Cristo ressuscitou, aleluia. A Ele o poder e a glória pelos séculos eternos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs que conosco rezam esta Santa Eucaristia, bem-vindos, bem-vindas. E iniciemos este encontro com Jesus ressuscitado, Jesus Eucarístico, pão doado, carne entregue, alma ofertada a todos nós para a nossa remissão. Com muita contrição, vamos fazer uma pequena pausa, meditar quais são os pecados que nós cometemos, quais foram os pecados cometidos nesses dias e que queremos de Deus o perdão. Com o coração contrito e arrependido, confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus rico de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Agora presente a Deus suas intenções particulares. Deus eterno e todo-poderoso, a quem ousamos chamar de Pai, dai-nos cada vez mais um coração de filhos para alcançarmos a herança prometida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, logo que foram postos em liberdade, Pedro e João voltaram para junto dos irmãos e contaram tudo
o que os sumos sacerdotes e os anciãos haviam dito. Ao ouvirem o relato, todos eles elevaram a voz a Deus, dizendo: Senhor, tu criaste o céu e a terra, o mar e tudo o que neles existe. Por meio do Espírito Santo, desceste através do teu servo Davi, nosso pai. Porque se enfureceram as nações e os povos imaginaram coisas vãs. Os reis da terra se insurgem e os príncipes conspiram unidos contra o Senhor e contra o seu Messias. Foi assim que aconteceu nesta cidade. Herodes e Pôncio Pilatos uniram-se com os pagãos e o povo de Israel contra Jesus, teu santo servo, a quem ungiste, a fim de executarem tudo o que a tua mão e a tua vontade haviam predeterminado que sucedesse. Agora, Senhor, olha as ameaças que fazem e concede que os teus servos anunciem corajosamente a tua palavra. Estende a mão para que se realizem curas, sinais e prodígios, por meio do nome do teu santo servo Jesus. Quando terminaram a oração, tremeu o lugar onde estavam reunidos. Todos, então, ficaram cheios do Espírito Santo e anunciavam corajosamente a palavra de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Felizes hão de ser todos aqueles que põem sua esperança no Senhor. Felizes hão de ser todos aqueles que põem sua esperança no Senhor. Porque os povos agitados se revoltam, porque tramam as nações projetos vãos, porque os reis de toda a terra se reúnem e conspiram os governos todos juntos contra o Deus onipotente e o seu ungido. Vamos quebrar suas correntes, dizem eles, e lançar longe de nós o seu domínio. Felizes hão de ser todos aqueles que põem sua esperança no Senhor. Ri-se deles o que mora lá nos céus, zomba deles o Senhor onipotente. Ele então em sua ira os ameaça e em seu furor os faz tremer quando lhes diz: Fui eu mesmo que escolhi este meu rei e em Sião, meu monte santo, o consagrei. Felizes hão de ser todos aqueles que põem sua esperança no Senhor. O decreto do Senhor promulgarei, foi assim que me falou o Senhor Deus. Tu és meu filho e hoje te gerei. Podes pedir-me e em resposta eu te darei. Por tua herança os povos todos e as nações, e há de ser a terra inteira o teu domínio. Com cetro férreo haverás de dominá-los e quebrá-los como um vaso de argila. Felizes hão de ser todos aqueles que põem sua esperança no Senhor. Procurai o que é do alto, onde Cristo está sentado à direita de Deus Pai. Aleluia, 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 aleluia. O
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Havia um chefe judaico, membro do grupo dos fariseus chamado Nicodemos, que foi ter com Jesus de noite e lhe disse: Rabi, sabemos que viestes como mestre da parte de Deus. De fato, ninguém pode realizar os sinais que tu fazes, a não ser que Deus esteja com ele. Jesus respondeu: em verdade te digo, se alguém não nasce do alto, não pode ver o reino de Deus. Nicodemos disse: como é que alguém pode nascer se já é velho? Poderá entrar outra vez no ventre de sua mãe? Jesus respondeu: em verdade te digo, se alguém não nasce da água e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. Quem nasce da carne é carne, quem nasce do Espírito é Espírito. Não te admires por eu haver dito: vós deveis nascer do alto. O vento sopra onde quer, e tu podes ouvir o seu ruído, mas não sabes de onde vem nem para onde vai. Assim acontece a todo aquele que nasceu do Espírito. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, nós temos uma palavra comum na primeira leitura dos Atos dos Apóstolos com o Evangelho de hoje, que é a ação transformadora, revigoradora do Espírito Santo. E Jesus no Evangelho diz a Nicodemos, Nicodemos quer dizer força do povo, vitória do povo. Então Nicodemos, ele diz para Nicodemos que quem nasce da carne é carne, quem nasce do Espírito é Espírito. Ora, gostaria de me deter um pouco num aspecto que aparece bem sutil dentro dessa relação Jesus com Nicodemos. Nicodemos era um homem culto, muito preparado, era do grupo daqueles homens estudiosos da lei. Entretanto, o conhecimento de Deus que Nicodemos tinha era um conhecimento intelectivo. Ele conhecia Deus muito bem a partir da razão. Temos dois perigos de viver a nossa fé: uma fé racionalista ou uma fé espiritualista. E é aqui que eu gostaria de deter um pouco nessas duas vertentes de possibilidade de fé, que ambas são extremamente maléficas para nós. Uma fé racionalista é uma fé que não consegue ter uma relação afetuosa com Deus. É uma fé que não desce para o coração. E, portanto, é uma fé que quer buscar resposta tudo sobre o crivo da razão. Em vez de buscar, a partir também de uma relação afetiva com Deus, vai buscar numa relação intelectiva. Eu explicar Deus, falar Deus, viver a fé a partir de Deus. Qual é o grande perigo dessa compreensão de fé? É nós chegarmos um momento que nos cansamos e esgotamos todo o nosso discurso intelectivo para falar de Deus. Essa relação intelectiva da fé faz com que nós sejamos também homens movidos pela vaidade. Porque o que vai marcar é o quê? A eloquência, o discurso belo que eu faço sobre Deus. Mas eu nunca deixo que esta fé desça para o coração e eu transforme esta fé em obras. É uma fé estéril,
É uma fé que não tem obra. É uma fé que eu faço bonitos discursos, prego bonitamente para as pessoas, mas não vivo nada daquilo que prego. Eu entendo racionalmente, mas não consigo vivenciá-la, porque não permiti que o meu ser fosse tomado por Deus. Eu não me permiti que o Espírito Santo ocupasse o meu espaço interior, a minha alma. Então fica muito complicado viver segundo o Espírito, porque eu vivo segundo a razão. Uma fé espiritualista, ou uma, ela é uma fé que não desenvolve uma espiritualidade também, é uma fé extremamente rigorista, onde nós estamos nos policiando e policiando o outro, toda hora tira de nós a humanidade, porque se a nossa humanidade fala, se a nossa humanidade se expressa dentro da fé, nós temos medo, porque eu não quero me conhecer, eu quero me abafar nas minhas limitações, nas minhas pequenez, nas minhas fragilidades humanas, não me trabalho na dimensão da humanidade, desenvolvo uma concepção de Deus extremamente vingativo e juiz, e imponho aos outros. Qual é o resultado deste comportamento? O resultado é nós desistirmos de nós mesmos. E desistindo de nós, nós desistimos de Deus. Vocês não conhecem muitas pessoas que falam de uma conversão, eu estou convertido, eu era mundano e agora sou convertido. Aí logo bota uma roupa bem pesada no corpo, sai arrastando umas roupas bem envelhecidas e que torna uma jovem vestida de roupas de senhoras idosas, já na terceira idade, que tudo é pecado, que começa a reprimir até a voz, falar baixinho, não pode falar mais, expressar nem um ar de alegria, porque eu sou cristão, eu sou convertido. E ficamos mais nos gestos, naquele mimimi, sabe? E esses cristãos podem olhar. Eles dão poucos passos, porque eles não conseguiram deixar também que o Espírito Santo fizesse obra nele, se tornaram policiais de si próprio e policial do outro. É vigiando, é farejando o pecado. E esses aí não conseguem, pelo rigorismo, expressar nada da sua humanidade. Chega um momento que a humanidade não sai de nós, porque a nossa essência é de humanidade, é de homem e de mulher. E aí o que dá? Eu desisto. Eu volto para a gandaia. Eu caio na vida fácil. Porque já não suporto este Deus pesado que eu criei para mim. É um Deus difícil de carregar. É uma fé que me tira toda a alegria de viver. As duas vertentes, seja o racionalismo, seja o espiritualismo, são danosos, maléficos e traduzem um Deus falso para nós. Não é o Deus da nossa fé, não é o Deus bíblico, não é o Deus de Jesus Cristo, não é o Deus que ressuscitou. Esse Deus, para os racionalistas, ele se encerra em nós mesmos. Não existe transcendência. Para os espiritualistas, é um Deus do mídia, escrevendo livros, todos nesta linha. Não falam da misericórdia nem do amor de Deus. Falam do pecado, da desgraça, da queda, da vingança e de um Deus que quando morrer você vai encontrar um Deus que está lá para te julgar, te condenar. E esse não é papel de Deus. Deus veio para misericordiar
e não para nos condenar. Ele veio para nos amar e não para nos julgar. De modo que vamos buscar o equilíbrio. Não podemos ter uma fé estritamente emocionalista, porque uma fé de emoção, ela não busca razões para ela. A fé de emoção pode cair no fanatismo, pode criar neuroses nas pessoas, pode nos desumanizar, porque ela vai tanto numa emoção, e quando se quer controlar uma emoção, é aquela fé que nós dizemos: padre, eu estou perdendo a fé porque quando eu vou rezar eu não sinto vontade de chorar. Quem disse que para ter fé eu tenho que chorar? Quem disse que para ter fé eu tenho que sentir? A fé não é para ser sentida. O sentimentalismo leva ao sentimento. A fé não é para ser sentida, a fé é para ser vivida. Aqueles racionalistas, eles fazem de tudo para justificar, tudo a partir da empiricidade. O que eu posso provar cientificamente desta fé? O que eu, pela lógica pura, eu posso dizer sobre Deus? E se eu não consigo, ele não existe. Ele não é. E aí condicionamos, temos um grande perigo nisso. Mas nós precisamos juntar essas duas realidades. Nós somos alma e somos corpo. No corpo nós sentimos, na alma nós também sentimos. No corpo, pelo corpo, pela mente, nós pensamos. A nossa alma também pensa. Então nós precisamos congregar essas duas realidades que fazemos uma dicotomia com muita facilidade. O corpo é a perversão do homem e a alma é a área pura. Se nós perguntarmos qual foi, enquanto eu cometo um pecado, em que eu peco, quem peca, é meu corpo ou minha alma? Seguramente muitos vão dizer que é a alma que peca. O corpo que peca, a alma não peca, porque a alma é inviolável, a alma é incorruptível, o corpo é que é corruptível. Não, é equívoco. Peca meu corpo e minha alma, porque eu sou corpo e alma, então os dois pecaram. De modo que nós precisamos buscar essa união, repito, onde possa eu justificar minha fé a partir também da razão, mas eu possa falar da minha fé a partir do coração. Não posso abandonar nenhuma dessas dimensões sob pena de eu cair ou no racionalismo ou no espiritualismo. O racionalismo faz com que muitos que estão em casa hoje, e eu falava da vaidade, o racionalismo cria vaidade. Muitos que estão em casa e nossos filhos são muito vitimados desse racionalismo. Racionalismo barato. O que vão querer? Se eu não fizer academia, eu não vivo. Se eu não estiver malhando o tempo todo na academia para ficar todo bem definido, eu não vivo. Por quê? Porque ele vive das aparências. Ele vive da superficialidade. A motivação de uma academia não é ter uma saúde robusta. Não é estar bem consigo, mas é para mostrar para os outros que eu sou o cara, que eu sou a Patrícia do mundo. Mas eu esqueço, ou o Mauricinho, né? Mas eu esqueço de que existem valores maiores. E aí criamos uma cultura de homens bombados, musculosos, cheios, muito bem definidos, mas com a mente, com cérebros de galinha, que não pensam, que não têm capacidade de tomar discernimentos na vida, tampouco de amadurecer uma fé consistente dentro deles. Já o espiritualismo leva um abandono do corpo. Aí é aquela ou aquele que está lá em casa, na quarentena, todo maramanhado, todo arrepiado. Se usa prótese dentária, está com essa prótese guardada lá dentro do banheiro, com a boca funda,
é aquela que tem uma preguiça desgraçada para tomar um banho, que não gosta de banho, que os cabelos estão todos sujos, mas eu não vou tomar banho hoje, deixa para amanhã, eu vou lavar o cabelo amanhã. O que vive um espiritualismo exacerbado, carrega um terço às 24 horas na mão, mas não consegue rezar um terço. Quando eu falo com rezar um terço, é entrar numa profunda sintonia com o mestre. Porque eu estou desencontrado. Eu abandonei uma parte minha, a minha alma, o meu corpo. Perdão, o meu corpo que foi abandonado. Eu carrego o terço na mão, mas não é meu corpo. É a minha alma que está tentando segurar aquele rosário. E isso não é virtude. Isso não é trazer esse modelo medioevo para os dias de hoje, não é nenhuma virtude, não é algo nobre, não é algo que nós devamos nutrir. Infelizmente, nós criamos uma mentalidade que as pessoas santas são aquelas que carregam um terço numa mão e uma vela na outra. E esquecemos que as pessoas que são santas são aquelas que levam na mão a justiça e a misericórdia. São aqueles que carregam na mão o benfazejo pelo próximo. Esses é que são santos. Não é aquele que carrega um adorno de uma devoção na mão sem sequer vivenciar aquela devoção. Cuidado com os exageros. Tudo que é exagerado é veneno, faz mal, é maléfico. Se nós cortamos, tolhemos, podamos continuamente a nossa humanidade, nós estamos pecando gravemente. Mas se nós também relaxamos na nossa humanidade e deixamos que vivamos de qualquer jeito, também estamos pecando gravemente. Que Deus nos ajude a vivermos a vitória do povo. Sejamos vitoriosos com o nome Nicodemos. Sejamos homens e mulheres abertos para o Espírito, onde pela razão e o Espírito Santo agindo em nós, vivamos uma relação de lógica de afeição a Deus, a partir também de uma adesão de coração e também uma capacidade de falar de Deus, a partir também dos elementos da razão. Que Deus nos abençoe e Nossa Mãe Maria Santíssima nos ensine a sermos homens e mulheres de fé robusta. Fiquemos de pé e vamos agora fazer nossas preces a Deus. Irmãos e irmãs, o batismo na água e no Espírito foi um grande dom que o Senhor nos deu. Oremos por todos aqueles que o receberam, dizendo: ouvindo, Senhor, fonte da vida. Ouvindo, Senhor, fonte da vida. Pelos que renascem da água e do Espírito Santo, para que um dia possam ver o reino de Deus, revelado por Jesus a Nicodemos, oremos. Ouvindo, Senhor, fonte da vida. Pelos que sofrem a oposição forte do mal, para que encontrem mãos amigas que os ajudem e pessoas que os recebam em sua casa, oremos. Ouvindo, Senhor, fonte da vida. Pelos que andam em busca da verdade, para que a reconheçam em Jesus Mestre Divino e nos sinais anunciadores do seu mistério, oremos. Ouvindo, Senhor, fonte de vida. Pelos que invoca a Deus nas horas tristes e espero que venha em seu auxílio, para que em Jesus sintam um alívio, oremos. Ouvindo, Senhor, fonte da vida. Pelos membros desta comunidade, para que na luta diária do Espírito contra a carne, experimente a presença de Jesus e a sua força, oremos. Ouvindo, Senhor, fonte da vida. Faça agora sua prece pessoal a Deus.
para que nós possamos sempre desenvolver uma espiritualidade autêntica da fé cristã, que ela não nos desumanize, nem tampouco ela banalize a nossa humanidade. Rezemos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor, fonte da vida. Senhor nosso Deus, dai-nos aos fiéis renascidos no batismo a fidelidade às suas promessas batismais, por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendito e louvado seja o Pai nosso Criador, o pão que nós recebemos é prova do seu amor, o pão que nós recebemos é prova do seu amor, é o fruto de sua terra, do povo trabalhador, é o fruto de sua terra, do povo trabalhador, na missa é transformado no corpo do Salvador. Bendito seja Deus, bendito seu amor. Bendito seja Deus, Pai onipotente, nosso Criador. Bendito seja Deus, bendito seja Deus, bendito seu amor. Bendito seu amor. Bendito seja Deus, Pai onipotente, nosso Criador. Orai, irmãos e irmãs caríssimos, para que este nosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas da vossa igreja em festa, vós que sois a causa de tão grande júbilo, concedei-lhe também a eterna alegria, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene, em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele, os filhos da luz nascem para a vida eterna, e as portas do reino dos céus se abrem para os fiéis redimidos. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e seu nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gilberto e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que deste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com muito amor, confiança, peçamos ao Pai que aumente cada vez mais a nossa fé, mas uma fé que nos humanize, uma fé que nos faça santos. E a santidade, como eu dizia, ela vem pelas mãos e pelo coração. Ela nasce da caridade e da misericórdia que nós carregamos nas mãos e no coração. Com fé e com confiança, rezemos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
Jesus se pôs entre os discípulos e lhes disse: a paz esteja convosco. Aleluia. Eis Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. E agora, irmão e irmã, faça sua comunhão espiritual. Receba Jesus no silêncio do seu coração. Antes da morte e ressurreição de Jesus, ele na ceia quis se entregar, deu-se em comida e bebida para nos salvar. E quando o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no pão. Para lembrarmos a morte e a cruz do Senhor, outra vez. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no pão. Este banquete alimenta o amor dos irmãos e os prepara a glória do céu. Ele é a força na caminhada pra Deus. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no
Oremos. Ó Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne. Por Cristo nosso Senhor. Amém. No término dessa liturgia, penso que daria para nós amadurecermos cada vez mais a nossa espiritualidade. O racionalista vai querer pesquisar, cai no cientificismo. E aí vai querer, para acreditar em Deus, precisa ter um dado histórico que prove a cruz de Jesus. Encontrar no mundo a cruz que Jesus foi crucificado. Ele quer saber onde é que está a arca de Noé. Ele vai querer pesquisar o santo sudário, se ele é o carbono condiz com a época de Jesus ou não. Se não condiz, houver compatibilidade, então já não creio mais. O espiritualista sai correndo atrás de relíquia de santo. Para viver a fé, eu tenho que carregar uma relíquia de um santo no meu bolso, para me vigiar, porque eu não consigo sozinho dar conta de mim. O espiritualista, ele precisa arranjar tudo que é de adorno para botar no corpo. Adorno espiritual. Terço, corrente no braço, de São Luís de Montfort. Tem que carregar terço pendurado no outro bolso da calça. Enfim, o corpo tem que ficar cheio de pedaços de medalha, um bocado de cor, porque se eu tirar, aí eu não dou conta de mim. O espiritualista, ele sai farejando as aparições de Nossa Senhora. O que é que Nossa Senhora está dizendo por aí? Mas em vez de eu estar correndo atrás das aparições, em vez de eu estar correndo atrás de relíquia, em vez de eu estar correndo atrás da Arca de Noé, em vez de eu estar correndo atrás do Santo Sudário, vamos correr atrás dos pobres, dos marginalizados, dos sofredores da nossa sociedade. Vamos alimentar o nosso povo com o pão da justiça, da fraternidade e da igualdade. Portanto, essa é a nossa missão, este é o nosso papel com essa liturgia. Irmos praticar a justiça e a misericórdia onde ela se faz necessário. Então, que Deus nos abençoe, que nossa Mãe Maria Santíssima, ela que é Mãe da Misericórdia, nos ensine a misericordiar. Juntos, com muita fé, agora de pé, voltando o seu olhar para a imagem de Nossa Senhora, que aí na sua casa tem, vamos juntos rezar a Salve Rainha. Salve Rainha. Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Ea, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. Depois mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Até amanhã às 17 horas. Deus vos abençoe e conceda uma santa noite para todos. Cristo venceu, aleluia, ressuscitou, aleluia. O Pai lhe deu glória e poder, eis nosso canto, aleluia. Cristo venceu, aleluia.
lhe deu glória e poder. Eis nosso canto, aleluia.